Ronaldinho levantou para dentro da área, o toque do River, sensacional, Fernando Praz! Fazendo o torcedor vascaíno comemorar. Que defesa foi essa do Praz! Na cabeçada do River, a bola ia no ângulo. O Praz chegou nessa bola, tocou e ela dá uma triscadinha ali no travessão, evitando o que poderia ser o gol da vitória do Atlético, né? E o Atlético se aproximaria um pouquinho do Fluminense. Diminuiria a diferença para 7 pontos. Foi sensacional a defesa do Fernando Praz. De novo agora, na câmera colocada lá dentro do gol, o voo do Praz. Esse é um gol, né, para o Vasco, evitando mais uma derrota do Vasco, porque seria fatal essa bola do Hever nesse instante. Seria a sétima derrota do Vasco seguida, igualaria o recorde histórico, né, do time de 1996, né, quando lá também perdeu de forma impressionante, incrível, 7 vezes seguidas.